Boa tarde, pessoal, tudo bem com vocês? Bom, pessoal, antes de começarmos o vídeo de hoje, eu já vou pedir para vocês que não é inscrito, se inscrever no canal, deixar o like, tá? No vídeo de hoje, como eu havia dito no vídeo anterior, eu estarei deixando no card aqui do lado, sobre o terrário da minha Vicularia Brausschenii. Eu tenho duas espécies, eu tenho uma Vicularia Brausschenii e tenho uma Psalmopoeus irminia, tá? Então, ela tá nesse terrário aqui, como vocês podem ver. Ela fez a casinha aqui. Ela é uma semi-arbórea. Ela é uma semi-arbórea. Ela gosta de ficar tanto no alto quanto embaixo. Então, eu vim trazer para vocês esse exemplo de terrário. Como ela já tá crescendo, como ela já tá grande, eu presumi que aqui seria melhor para ela. Eu vou trazer para vocês mais para frente o passo a passo de como eu fiz esse terrário, porém, como eu já tô com algumas coisas aqui, esse daqui eu comprei para fazer para Vicularia Brausschenii, só que a minha, ela é totalmente arbórea, ela prefere ficar no alto do que embaixo, igual a irminia. Então, eu vou ver se eu consigo trocar essa vasilha que eu comprei para um tubo alto, tá? Mas para mim fazer esse terrário, eu usei uma vasilha dessa, como vocês podem ver, ela é de 5 litros. Ela é de 5 litros. Eu comprei um bebedorzinho de água, desse aqui. Eu estou usando potinho como substrato para plantas, vasos e jardins. Ou vocês também podem usar fibra da casca de coco. Esse daqui, ele é meio em pó e meio fibra. Então, ele tem mais ou menos essa textura aqui. Vocês estão vendo, que é o substrato para que vocês possam estar colocando para sua tarântula. É o melhor, tá? Até porque ele retém um pouco de umidade e mantém a umidade do ambiente. Na tampa, eu fiz um recorte, eu fiz pouco, mas se vocês quiserem recortar toda a parte, pode recortar também. Tá um pouco feinho assim, porque a minha cola quente não tá em casa, então eu coloquei essa fita isolante só para quebrar o galho, mas é colado com cola quente em volta. Essa telinha é aquelas telinhas tipo de pernilongo. Vocês podem achar em casa de ração. Essa daqui eu tirei do fundo de uma gaiola, tá? Ela era uma redinha de fundo de gaiola. Então ficou assim, como vocês podem ver, para poder ter ventilação, tá? Então, a montagem do terrário, eu coloquei o substrato, coloquei o potinho e ficou tipo essa abertura, porque como ela gosta de se entocar, é uma espécie semi-arbórea, então eu deixei um pedaço de galho aqui em cima, pelo menos para ela ficar mais confortável. Futuramente eu quero decorar com plantas artificiais, fica muito legal, mas aí fica no critério de cada um. E agora eu vou fazer a soltura da lâmina, que é o nome dela. E aqui do lado tem o tenébrio, que eu também vou aproveitar para poder fazer a alimentação dela, que já faz 9 dias que ela se alimentou. Então, pessoal, uma coisa muito importante. Como é pequena, vocês não precisam ter aquelas pinças gigantes. Mas para quem está começando no hobby agora, está querendo criar a tarântula, eu oriento a estar comprando uma pinça de manuseio mesmo, tá? Ela é desse tamanho, mais ou menos, tem algumas maiores que servem para utilização para alimentação de serpentes, e tem outras que é própria para tarântula, que não precisa ser tão grande, tá? Então, aqui, peraí que eu não estou achando minha pinça. Então, eu estou usando uma pinça mesmo, uma pinça de tirar a sobrancelha. Aqui é o terrarinho dela. Eu vou tentar
tá, gente? Deixar o máximo possível do jeitinho que ela tá aqui. Eu vou tentar colocar ela aqui. Muitas pessoas me perguntaram se é venenosa. Gente, essa tarântula é do Novo Mundo. Do Novo Mundo seria apenas uma classificação referente à América do Norte, do Sul e Central, tá? Então, diferente das outras tarântulas, ela tem um veneno forte. Porém, como a minha, ainda querendo ou não, é uma ling, ela não tem tanta potência no veneno assim, e a agressividade dela, ela não é tanta. Então, antes dela poder fazer uma ferroada, ela primeiro vai tentar sempre estar fugindo, tá? Eu manuseio, tem que ter cuidado, porque antes dela tentar se defender, depois dela tentar se defender, se ela vê que ela vai continuar se sentindo ameaçada, isso pode resultar em várias picadas. Como é uma ling, o veneno não é tão forte, porém, uma Psalmopoeus adulta, o veneno dela pode causar febre, vômito e espasmos musculares durante vários dias. Então, sempre que for manusear, vocês que estão começando no hobby, eu oriento e reforço o que eu falei no início do vídeo. Tentem uma pinça maior, tá bom? Então, eu vou estar pegando ela. Ela aqui. Como vocês podem ver, quando ela ficar maior, todas essas partes dela, eu vou estar deixando uma foto aí do lado, de uma adulta, ela fica linda. Essa parte do abdômen, ela fica inteiramente laranja, tá? Ela realmente é uma espécie muito, muito linda. Bom, então vamos lá, quero ver como que eu vou conseguir colocar ela aqui. Sempre que vocês forem manusear, evitem ficar tocando, tá? Deixa ela subir, evita colocar a mão diretamente na frente, tá bom? Deixa ela subir. Bom, ali é onde ela vai começar a fazer, possivelmente, a toquinha dela, já. Os galhos, gente, eu não achei um galho muito, muito legal. Acho que eu vou até tirar esse daqui. Eu vou deixar do jeito que tava antes, do jeito que ela gosta. E a alimentação, eu vou tentar dar pra ela agora. Então, como que vocês fazem? Como ela ainda é uma ling, vocês vão pegar o tenebrio. Vai, dá uma apertada na cabeça dele, para que ela possa sentir o cheiro, e vai levar até a toquinha dela. Ela, de início, ela vai fugir, mas depois ela vai pegar o tenebre. Bom, ela vai pegar o bichinho lá. A umidade do terrário, como que vocês vão manter? Eu tô usando um spray, vocês podem comprar virgem, esse daqui eu não comprei, é do meu óculos. Então, o que vocês vão fazer? Vocês vão esborrifar.
Tem vários terrários que são feitos de... É bioativos que fala? De bioativos. Que no caso é pegado da própria natureza. Que é musgo, plantas que não crescem muito. Sabe? Para poder manter uma... um ambiente mais agradável para ela. Então, é deixado em quarentena. É deixado em quarentena. E para ter certeza que não vai ter nenhum fungo, não vai ter nenhuma bactéria, para depois ser inserido dentro do terrário, tá? Então, esse daqui foi um pequeno vídeo demonstrando para vocês sobre a minha Psalmopoeus hirminia. Eu vou estar fazendo um vídeo melhor da Avicularia Braustiene quando eu comprar o terrário, né? Comprar o pote maior para ela, porque tem que ser comprido, não pode ser largo assim. E é isso, gente. Para Ling, do jeito que tá aqui, ela vai beber água, ela vai tirar a umidade. Porém, para vocês que tá tendo a Ling menor, o que que vocês vão fazer? Vocês irão usar uma tampa de água mesmo, normal. Um pouco de algodão. Vocês vão molhar. Vão encharcar o algodão e vai colocar aqui dentro. Eu não oriento muito, tá bom? Eu não oriento muito, porque pode gerar fungo. Então, a cada 2 dias eu oriento. Se vocês forem dar água para elas dessa forma aqui, que vocês troquem o algodão a cada 2 dias. A partir do momento que foi feito isso, perto da casinha delas, perto da toquinha, vocês vão fazer isso. Só isso. Bom, a minha, ela vai se alimentar daqui a pouco. Eu não deixo a tampa assim. Eu deixo ela beber água da forma que vocês viram, eu espirrando. Isso daqui vocês podem deixar sempre úmido, não pode ficar totalmente seco. Até porque elas fazem a muda. E na muda de pele, elas precisam da umidade, que é onde elas deitam no fundo do substrato. E começa lá a fazer os movimentos para sair de dentro da velha pele. Então, a umidade é essencial e primordial para as lings, seja lings ou sejam as tarântulas ou caranguejeiras adultas, tá, gente? Então, feito isso, vocês vão tampar. E sempre olhar, gente, em questão a formiga. Porque formiga, ela pode destruir a sua tarântula, principalmente novinha e principalmente também quando ela entra em muda de pele, porque elas ficam mais sensíveis e muito mais vulneráveis. E na pata dianteira delas começa a escorrer uma secreção líquida para poder ajudar a retirada da velha pele. Então, isso atrai as formigas, principalmente resto de comida. Depois que vocês deixarem o tenébrio lá, viram que ela pegou, que ela já fez o suquinho, que ela já se alimentou, vocês retirem o tenébrio lá de dentro, porque o cheiro também atrai formigas, tá? Então, é isso, gente. Pro vídeo de hoje é só. Eu agradeço a todo mundo que tá aí acompanhando, dando like, se inscrevendo no canal. E sejam todos muito bem-vindos.
Olha, gente, como eu falei para vocês, vocês viram, ela estava se alimentando. Então, como ali ela vai começar a fechar tudo isso com teia para poder se esconder, automaticamente ela mesma dali do canto veio trazendo o resto do alimento para cá, ó. Tá vendo? Ela mesma já trouxe ela já terminou de se alimentar e já colocou a comida para fora da casinha dela. Entendeu? Eu tô fazendo isso aqui, mas vocês usam sempre a pinça para poder tá tirando, tá bom? Só para vocês verem. Ó, tá vendo?